Quanto mais inclinada a subida, mais você precisa jogar o corpo para frente. Você pode fazer isso de duas maneiras. Mantendo o seu quadril mais para trás, que é como você está fazendo agora. Boa. Ou então você pode jogar o quadril para frente. Joga o quadril para frente. Quase que senta no tanque de gasolina. Quanto mais baixinho, isso mesmo, mas não é para sentar, é para sustentar sempre nas pernas. Mas essa é a postura que você vai encarar para fazer uma subida, tá? Se você manter o quadril lá para trás, manter o quadril para trás. E você acelerar, o que vai acontecer? A moto vai te empurrar mais ainda para trás, você vai acabar fazendo mais força do que deve no braço. Então, para isso não acontecer, numa subida a gente pode jogar o quadril lá para frente. Isso, essa é a maneira. Beleza? Sempre sustentar na perna e nunca sentar. Fechou?